Olá! Seja bem-vinda a mais um vídeo, não é mesmo? Pois é. Enfim. Então hoje eu vim falar sobre uma coisa que, assim, quando eu comecei a desenhar, eu não fazia ideia do mundo que eu tava entrando. E muito menos tinha noção da linguagem e termos que são usados pela comunidade artística online. Pois bem, não se preocupem, meus amigos, porque hoje eu vim desmistificar alguns dos termos mais comuns e utilizados pelos artistas na internet. A maioria são termos usados na gringa também, então é bem universal. Começando com o primeiro termo, tracing. Tracing é uma palavra que vem do inglês e basicamente significa passar por cima. É um termo muito usado quando alguém vai denunciar o plágio de algum desenho, por exemplo. E basicamente é quando alguém desenha por cima de algum desenho já existente, muitas vezes pra treinar, mas tem muita gente que faz isso sem dar os créditos pro artista do desenho original. E isso é bem chato, viu, gente? Bem chato, não façam, fica feio. Então o termo tracing vem muito atrelado ao plágio por causa disso. E o meu conselho, caso você seja iniciante e quer treinar o traço de outros artistas, não passe por cima, por favor. Apenas copie a olho nu mesmo, é a melhor forma de você praticar. E se você for compartilhar esse desenho, sempre, eu repito, sempre, sempre, sempre marque o artista original e deixe bem explícito mesmo que é um estudo. Isso já vai poupar muita dor de cabeça. E o próximo termo é uma sigla WIP, que significa Work in Progress. É basicamente aquele sketch bem rascunho mesmo, aquele desenho base que quase ninguém entende nada, mas que vai virar algo legal depois. É bem comum ver Work in Progress de vários artistas online, e muitas vezes esses rascunhos acabam me dando uma inspirada para tentar outras abordagens nos meus próprios desenhos. E é também uma forma de compartilhar o seu trabalho em andamento, sem dar muitos spoilers da versão final. O próximo termo eu acho que é bem famoso, né? Art style. Art style, na verdade, é só mais uma palavra pro seu estilo de desenho. Muita gente, quando começa a começar, fica... Começa a começar, fica ótimo, né? Aí é complicado. Muita gente, quando começa a desenhar, fica muito presa em encontrar o estilo próprio. E eu acho que isso é normal. Eu também fazia muito isso. Mas uma coisa que eu aprendi desde então é que muitas vezes não ter um estilo específico pode ser até melhor, porque te permite explorar novas técnicas e novas estéticas sem ficar presa num estilo específico. E é sempre bom explorar novos lados da arte, né? E principalmente na área da animação, eu acho que isso é essencial. E se você ainda tá muito preso nessa ideia de conseguir o seu próprio estilo, assiste esse vídeo aqui que eu já falei sobre isso. E eu acho que esse vídeo pode te ajudar a abrir os olhos pra muita coisa. Então, confere lá. Agora estamos entrando num território um pouco mais adulto, então tirem as crianças da sala. Porque o próximo termo pode ser um pouco pesado, que é gore. Esse termo é bem utilizado pra descrever aqueles desenhos mais violentos, com uma temática mais de terror. Eu coloco aspas porque não necessariamente é terror, mas tem bastante sangue, ou criaturas diferentes e muitas vezes assustadoras. É um estilo de arte bem interessante, bem complexo. Eu, por exemplo, não consigo desenhar nada em gore porque eu acho muito difícil. E eu admiro bastante, porque todos os artistas que eu vejo fazendo esse estilo são, assim, todos muito bons. Muito bons. E tem uma riqueza de detalhes e técnicas que é simplesmente incrível, assim. E por último, mas não menos importante, é a sigla NSFW. Agora sim, realmente tirem as crianças da sala, porque esse termo é exclusivamente utilizado para desenhos com temas adultos. E na maioria das vezes, voltado pro lado mais sexual da coisa, então fiquem atentos. A sigla é uma abreviação da frase Not Safe for Work, ou seja, não seguro para o trabalho. Aquelas imagens que seriam um tanto quanto constrangedoras se pegassem você olhando, por exemplo, enquanto tá no trabalho, né? Mas não tema, porque esse também é um nicho com artistas absolutamente incríveis. E eu particularmente já me aventurei nesse estilo, porque eu descobri que é um excelente jeito de praticar anatomia e melhorar minhas técnicas no geral. Então, assim, foi uma coisa que eu descobri que eu fiquei impressionada com o quanto a minha técnica em anatomia melhorou depois que eu comecei a explorar esse estilo. É claro que, assim como o gore, esse estilo de desenho tem várias problemáticas ao seu redor, porque sempre tem aquela pessoa que faz umas coisas bem questionáveis, mas também tem muita gente que faz coisas absolutamente incríveis nesse estilo, então é saber dosar. E pois é, como eu falei, o mundo da arte digital é muito amplo e diverso, e eu acho que é isso que deixa tudo mais mágico, porque existe literalmente um nicho pra todo tipo de pessoa. Enfim, não esquece de comentar aí embaixo se isso te surpreendeu, e não esquece de deixar o seu gostei embaixo, se inscrever no canal pra mais vídeos como esse e ativar as notificações pra receber os vídeos novos, né? Porque se você não ativa as notificações, o YouTube não entrega. Então, assim, às vezes ele não entrega quando você tá com a notificação ativada. Então, assim, não dá pra saber quando ele vai entregar. Então, ativa as notificações só pra garantir, né? Então, e até o próximo vídeo. Tchau!